Como Davi, eu quero reinar e derrubar o gigante que se levantar. Vou navegar como Noé, que construiu sua pela fé, como Silas, eu quero cantar a noite inteira até o sol raiar, como Paulo. Sem medo de errar, como Sadraque, Mesaque e Abednego entraram na fornalha e não sentiram medo, pois o quarto homem entrou, ele é o anjo do Senhor. Como Sadraque, Mesaque e Abednego entraram na fornalha e não sentiram medo, pois o quarto homem entrou, ele é o anjo do Senhor. Essa é a fé que vem do Senhor, pequena palavra. Sadraque, Mesaque e Abednego entraram na fornalha e não sentiram medo, pois o quarto homem entrou, ele é o anjo do Senhor. Como Sadraque, Mesaque e Abednego entraram na fornalha e não sentiram medo,